você terá um grande reinado com a princesa Charlotte. Desde o meu ventre você repensa o destino. Você e esse grande palácio. O Oliver é tão lindo, até eu queria ele como príncipe. Vitória, o Oliver já é prometido para a Charlotte. Princesas, venham aqui. Princesas, eu tenho uma solução. Vou fazer uma poção de amor e uma de vocês vai dar para Oliver tomar. Meu filho amado, a cada dia que se passa você está mais parecido com seu pai. Helena, eu tenho a impressão que o Oliver não gosta de mim. Charlotte, claro que ele gosta de você. Oliver, seu amor é a Ariana, não é a Charlotte. É a Charlotte, sim. O Oliver já está comprometido desde o ventre da mãe dele. Rihanna é seu grande amor e ele pode amar quem ele quiser. Eu acho que o Oliver não vai casar com a Charlotte. Mas como não? O Oliver já é prometido. Mas quem prometeu foi a mãe e o pai, não o coração dele. Peraí! Será que a Rihanna está interessada na riqueza do Oliver? Mas o reinado do Oliver está falido? Eu não acredito nisso. Eu acho que é amor. Meu filho, sabe que eu não estou bem de saúde. E o meu grande sonho e de seu pai, nosso rei, era que você se casasse com a princesa Charlotte. Príncipe, eu sei que seu pai lhe prometeu, desde que você estava no ventre de sua mãe, para casar com a princesa Charlotte. Mas você deve seguir seu coração. Seu amor pela Rihanna é mais forte do que isso. Fala, eu não sei com quem irei me casar. Minha mãe está doente. Meu rei, eles não estão mais aqui para me ajudar. E o sonho dele era que eu me casasse com Charlotte, para que nós ficássemos ricos novamente. E seu coração? Seus sentimentos não valem nada? Eu amo a Rihanna, mas esse é o meu segredo. Oliver, não dê ouvidos à fada Flora. Você deve se casar sim com a Charlotte. Sabe de uma coisa, fadinha? Eu vou fazer o que o meu coração pede. Mãe, fala, filha. Já terminei todo o serviço. Vai lá no campo para você espairecer um pouquinho. Tá bom, eu vou lá e já volto, tá bom? Filha, você está tão triste. O que está acontecendo com você? Fala para mamãe. Nada, mãe, nada. Como nada? Conta para mamãe. Eu sou sua amiga. É o Oliver. Faça o que o teu coração manda. A senhora acha isso mesmo? Sim, com certeza. Flora, foi difícil tomar essa decisão, por causa do meu pai e da minha mãe. Oliver, você tomou a decisão certa. Estou indo atrás da Rihanna.
Filha, eu vou comprar para você um lindo vestido de princesa. Mas mãe, onde eu vou usar um vestido de princesa? Filha, olha o vestido lindo que eu comprei para você. Nossa, meu Deus, que lindo, minha mãe. Muito obrigada. E o seu sorriso, filha? Você não ficou feliz? Ele é lindo, minha mãe, mas eu vou usar aonde? Quem sabe um príncipe aparece em sua vida. Você tem que estar preparada. Interessado nas esquisas. Quem sabe um príncipe aparece na sua vida. Você tem que estar preparada. Tá. Tá. Mas mãe, onde que eu vou? Eu pode continuar. Me esqueci, eu tenho que... Ai! Vou começar de novo. Atenção. Peraí, pode falar? Eu não sei o que falar, eu ia falar que tu gosta de pão. Então, meninas. Meninas. Princesas. Eu tenho a solução, princesas. Vou fazer uma porção. Boa solução. Vou fazer uma princesa. De novo. Vai em sequência. Príncipe, eu sei que... Começa. Seu pai lhe prometeu para casar-se com Charlotte. Em vez disso, você não quer casar. De novo. Príncipe, seu pai lhe prometeu desde que você estava no ventre... Você fala para ela que você está tão confuso agora. Meu Deus do céu.